família! Olá, turminha! Todos bem? Espero que sim! Hoje eu trouxe uma confecção de um avião pra gente brincar juntos. Vamos lá? A gente vai precisar de uma sulfite, pode ser sulfite branca ou colorida, tesoura, cola e o rolinho de papel toalha. Lembrando, nada de mexer com a tesoura sozinho, hein? É o adulto. A Pro enrolou uma sulfite no rolinho para pôr uma corzinha, mas se você quiser pintar o sulfite e colocar, pode ser. Cortou as asinhas do avião e vai encaixar. Tem que pegar um lado que esteja mais duro, assim, que não esteja tanta cola, porque tá onde colocar. E já tá criando, dando forma ao meu avião. Asa. Olha, eu colei aqui, ó, cortei outro pedacinho, vou dobrar de um lado e de outro, que vai ser a cauda do meu avião. Eu vou colar aqui, ó. Segura um pouquinho por causa da cola. Vou usar a canetinha para fazer um olho. Ó. Mas tem aqueles olhos móveis também, se quiser colocar. E ficou pronto o meu avião para decolar. Lembrando, toda atividade tem que ter o acompanhamento do adulto, tá bom? Espero que tenham gostado. Beijos!